A miopia, que é uma dificuldade de enxergar à distância, atinge hoje 1 bilhão de pessoas e está piorando no mundo todo. Olha que número, hein? 1 bilhão de míopes no mundo. A Organização Mundial de Saúde estima que em 2050 metade da população global seja míope. Mas tem a boa notícia, né? Tem estudos em diversos locais do mundo apontando que a miopia deve ser controlada, pode ser controlada em crianças. Eu vou conversar com o Dr. Leôncio Queiroz Neto, que é oftalmologista. Dr. Leôncio, bom dia. Bom dia, Paulo. Quer dizer, então já há uma possibilidade de cura nas crianças da miopia? Eu não diria para você cura, mas nós esses estudos têm mostrado que talvez a gente consiga uma diminuição da progressão da miopia. Porque hoje nós sabemos que uma porcentagem de míopes, em torno de 10%, acaba evoluindo para uma alta miopia, miopias acima de 7, 8 graus. E se as crianças começarem a ter miopia mais cedo, como está ocorrendo, devido ao abuso que hoje a gente vê das telas eletrônicas, nós podemos ter mais um crescimento exponencial. Então, esses estudos têm mostrado que talvez não vá ocorrer um aumento tão grande nessas crianças míopes. Agora, a miopia, ela é adquirida durante a vida ou ela pode ser já congênita, ou ela pode ser de nascimento, não, eventualmente não congênita. Como é que é, hein? Nós temos casos que a miopia pode ser, vamos dizer, familiar, né? E temos casos em que ela aparece, e hoje o que nós estamos notando é que está havendo um crescimento da miopia mesmo em famílias que não tinham míopes antes. Isso nós já constatamos principalmente nos países do Oriente. Quer dizer, isso daí então já a miopia está se expandindo até para quem não tem hereditariedade, né? Exato. Até, vamos dizer, até uns 20, 25 anos atrás, era inimaginável falar que a pessoa de repente faz uma cirurgia e vai curar astigmatismo, vai curar a miopia e tal. Desse tempo para cá, 2 décadas para cá, se tornou quase que uma prática usual. A cirurgia, ela resolve a miopia 100% ou não? Olha, cada caso tem que ser estudado, né? A cirurgia laser da qual você está falando começou em 1992, 94, e hoje nós já estamos aí com uma série de evoluções nos equipamentos e realmente ela ficou uma cirurgia com muita segurança e previsibilidade nos casos que a espessura da córnea, o estudo da córnea do paciente permite. Mas para miopias acima de 8, 9 graus, muitas vezes nós temos que lançar mão, não da cirurgia laser, e sim, do implante de alguma lente de câmara posterior, alguma outra alternativa, que seria uma lente clássica para a correção desses graus mais altos. Bom, mas de qualquer maneira, há como se fazer alguma coisa. A pessoa pode se safar da miopia, né? Ah, hoje nós temos várias técnicas e nós temos conseguido que as pessoas realmente abandonem os óculos, tendo uma qualidade boa de visão. Eu tenho um pouco de astigmatismo, um pouco de miopia, mas não largo do óculos de jeito nenhum. Morro de medo de pôr uma lente de contato. Imagina fazer a cirurgia. Sou um medroso, para não falar outra coisa. Bom, doutor Leôncio Queiroz Neto, muito obrigado pela sua participação aqui na Rede Jovem Pan News, oftalmologista Leôncio Queiroz Neto. Um bom dia para o senhor. Igualmente aí a todos os ouvintes da Jovem Pan News.